BBB23, Larissa e Bruna boca por revezamento no Monstro. Bruna Grifal e Larissa Santos bateram o boca por causa do revezamento no Monstro do BBB23, Globo. Ao serem chamados para assistir ao vídeo da família de Ricardo Alface, o anjo da semana, Larissa pediu para Bruna ficar no lugar dela. Bruna pediu para dormir mais 20 minutos, algo negado pela educadora física. Larissa disse que a atriz deveria comer e já trocar com ela, que também estava cansada e com sono. Após o vídeo, as duas voltaram a tretar pelo revezamento. Bruna, Lari, eu dormi menos que você. Eu prefiro dormir do que comer. Larissa, não foi menos. Eram umas 4 horas da manhã quando você veio pra cá. Bruna, mas independente, eu preciso dormir. Larissa, eu também preciso dormir, preciso comer. Aspas. BBB23, confira como foi uma festa com Wesley Safadão e João Gomes.